Tô aqui com o Maurício Shogun, um dos maiores ídolos do MMA, não só brasileiro, como mundial. Tudo bem, Shogun? Tudo tranquilo, graças a Deus. Beleza, eu não vou nem te perguntar se você tá emocionado em lutar no Brasil, que eu acho que isso é desnecessário, só sonho de todo lutador. Me diz uma coisa, você vai fazer esse camp pra essa luta com o Forrest Griffin mais com o Rafael Cordeiro lá nos Estados Unidos, ou você vai misturar idas lá com treino aqui em São Paulo, em Curitiba? Como é que você tá preparando isso? Não, eu vou fazer meu camp todo lá, inclusive eu já comecei, tô lá um mês já lutando com o Rafa, e vou concluir com ele meu camp, ele é um cara que eu confio e acredito muito. E em relação à sua primeira luta, foi a sua estreia no UFC em 2007 contra o Forrest Griffin, você vinha com problema no joelho, tempo inativo, acabou sendo derrotado pelo Forrest. Você acha que aquela luta você vai usar aquela luta como algum tipo de estudo, de base para essa revanche, ou você acha que muita coisa mudou de 2007 até hoje? Eu acho que muita coisa mudou, já fazem mais de 4 anos isso, 4 anos, verdade, né? E acho que ele mudou, eu mudei, eu acho que nós mudamos, e com certeza eu vou estudar lutas mais próximas dele. Então, e o seu jogo vai ser o mesmo de sempre, vai ser aquele mesmo Shogun partindo pra cima, é isso que a gente vai poder esperar, o Shogun que vai buscar o nocaute. Eu luto há 10 anos, já é muito difícil, cara, mudar o seu estilo, né? Mas às vezes você muda alguma técnica ou outra, mas o estilo é muito difícil mudar, né? E com certeza o que eu espero é neutralizá-lo e colocar meu jogo em prática. Estamos aqui com o Júnior Cigano, próximo desafiante de peso pesado, que vai disputar o cinturão Caim Velasco. Júnior, me diz uma coisa, em relação à sua luta com o Shane Carvin, você acha que você vai tirar algum aprendizado para a luta com o Caim, ou você acha que é um plano de jogo totalmente diferente que o campeão vai trazer para você? O jogo do Caim Velasco com certeza é diferente, mas a luta me trouxe muito aprendizado, muita experiência, mais experiência para essa luta com o Velasco, entendeu? Por quê? Porque eu lutei os 3 rounds de novo, tipo, as minhas duas últimas lutas foram os 3 rounds. Eu acho que isso foi uma experiência boa, pra mim que nunca tinha lutado, entendeu? Os 3 rounds, porque agora eu vou lutar 5, então só é importante isso. E assim, o Shane Carver é um cara que tem a mão bastante pesada, e eu até suportei uns golpes dele ali, então eu acho que é uma bom eu sentir isso, entendeu? E esse negócio da luta, eu acho que o Velasco é diferente, ele vai tentar me botar pra baixo. Eu acho que ele vai ter mais eficácia do que o Shane Carvin teve, porque o wrestling dele é muito bom, o gás dele é muito bom. Eu acho que vai ser o maior desafio da minha carreira, mas eu vou estar pronto pra ele. E falando nesse plano do Caim de te botar pra baixo, você acha que teria valido mais a pena nesse sentido a luta contra o Brock do que contra o Carvin? Não, eu acho que o estilo é meio a mesma coisa do Carvin e do Brock. Só que o Carvin acredita mais nas mãos, né? Mas eu acho que não, acho que foi uma luta boa pra mim, porque o Velasco é bem diferente dos dois, é muito rápido, e o wrestling dele eu acho que é de maior eficácia que do wrestling do Carvin e do Brock Lesnar. E a gente pode esperar o boxe do Cigano, ou você tá com alguma carta na manga aí pra mostrar pra Caim? Carta na manga a gente sempre tem, luta é imprevisível, né? A gente só faz, tem que tá bem pra lutar, mas o meu boxe é o meu carro-chefe, e eu vou, toda luta eu procuro pelo nocaute, não vai ser diferente dessa vez. Beleza, obrigado, boa sorte.